Não tem como, porque, tipo... Deixa aqui, porque aqui é não é não, amor, mas é porque não pega muita... Antes de suar. A batalha. Agora... Gente, como a categoria não houve pessoas de outras houses que entrou, as houses não batalham entre si. Sim? Tudo bem? Ok? Dá pra entender isso? Não? Sim, tudo bem. Como assim? Já ganhou na vai e vai. É porque não houve outras pessoas que entraram na categoria e assim as pessoas que entraram na categoria já andam. Então, eu propus, perguntei para as gatas primeiro se elas gostariam de fazer uma demonstração de uma batalha de novo tempo de Amélia para vocês. Vocês estão aqui? Queria falar na voz, cash flash. Por sinal, cash flash vai rolar hoje. Vários. Cash flash, gente. Gente, eu gostaria que não ficasse. Yeah.
sala de palmas. Ok? Certo? Gente, esses são os stands. Onde as pessoas caminham na categoria. Se elas estiverem de acordo com o tempo, caminhado, tudo mais, elas passam para a próxima etapa e assim encontrando outras vagas, feito uma chave para enxergar a Aura Prime. Ok? Runway. Eu gostaria de chamar a Jo, que ela tá olhando entrada, tá bom? É, eu gostaria de chamar a Jo, da Rafa, pra gente ver uma coisa pra gente. Runway! Runway, down! Runway! Runway, down, down! Runway, down! Runway, sir! Keep down! Runway, down, down, show down! Ok, ok, yeah! Ok? Que jeito a fome de beat! Yeah.
better, much better. É uma categoria onde não se dança, onde caminhar, o shape acontece, a roupa, o comportamentar, o estar em cima de um salto, o vender, o lúdico de mostrar que essa roupa foi muito cara. Ela vale mais que todas que estão aqui. É isso, ela vale muito mais. E a pessoa vai fazer isso comportamentalmente. É uma categoria comportamental. Então abaixar, dançar, cair no chão, é uma das coisas que geralmente não acontecem e que o YouTube fica de olho. Tudo bem, aprendeu? Sim? Ok? Então? Thank you.